Deus é comigo. A minha vida prova isto. Quando eu ouvi falar da Fogueira Santa de Israel, eu estava numa situação financeira que, se eu vendesse tudo o que eu tinha, eu não conseguia pagar minhas dívidas. Eu já era empresário do ramo automotivo e até bem sucedido aparentemente. Montei uma metalúrgica, do qual ela sobreviveu 2 anos. Como ela era dirigida por um sócio, eu não tinha tempo para dirigir essa empresa. E aparentemente ela estava bem, mas quando menos deu por fé, na realidade ela já estava falida. Quando ela faliu, ela levou todos os meus centros automotivos à falência. Então eu fiquei sem nada. E foi essa situação que eu cheguei falido com 300 mil reais de dívida. Eu estava morando numa garagem, no fundo de uma casa que recentemente eu tinha acabado de quebrar para construir outra. Como veio a falência, nem a casa foi construída e eu acabei ficando morando nessa garagem, morando mal. Por essas razões, a minha família ficou tudo revoltada contra mim. Um homem falido, automaticamente, ele perde até a sua família, porque a sua família não compreende. Você dava tudo para a tua família, de repente você não tem mais nada para dar. A minha filha, em consequência disso, ela foi achar refúgio na rua, porque a gente morava numa garagem e não tinha como dar conforto nenhum para ela. Então ela vivia muito na rua, sabendo que teu pai era um homem falido, perseguido pela justiça, não tinha paz em casa. E nessa situação ela foi para o mundo dos vícios e deu muito problemas, e a esposa ficou doente, não tinha condições nenhuma de vida, a esposa doente, a filha nos vícios, e a gente tinha uma situação muito complicada, muito difícil. Ouvindo o pastor falar sobre a Fogueira Santa, eu me revoltei sobre a situação que eu estava vivendo. E eu tinha que chamar a atenção de Deus naquele momento, porque só Ele poderia me socorrer. E eu me lancei no altar, fiz um compromisso com Deus, mas na sexta-feira, antes do domingo que a gente ia colocar o sacrifício no altar, a minha advogada começou a me pressionar que tinha 24 horas para me comparecer na delegacia e levar uma quantia que era um pouco superior ao que eu ia sacrificar no altar. E a minha esposa também, se aliando a ela, não, você tem que ir lá, você tem que ir na delegacia, você tem que levar esse dinheiro lá, porque senão a ordem de prisão é só segunda-feira, não dá mais tempo. Mas eu fui forte, fui firme ali, revoltado, fui firme, falei, não vou. Se tiver que ser preso, eu vou ser segunda-feira, mas eu não vou quebrar o meu compromisso com Deus. Na segunda-feira, para surpresa da minha advogada, eu ganhei tempo ainda para me defender. Houve mais processo, houve, mas em todos eles, após o sacrifício no altar, veio a minha defesa. Em todos eles eu pude fazer defesa. Por quê? Porque teve um sócio na empresa, e quem dirigia a empresa era o sócio. A direção da empresa era o sócio, não havia tempo para mim dirigir essa empresa. Então, depois de todos esses processos, veio outras Fogueira Santa. No final, eu saí livre de todos os processos, as dívidas foram pagas, tudo foi eliminado. Hoje eu sou uma pessoa livre, não tenho processo, tenho nome limpo. Hoje a gente não se preocupa mais com o que tem para pagar, porque a gente tem a certeza que tem para receber, porque é só abrir a porta da loja e ela já está lotada de trabalho. Então, se tem trabalho, tem condições de pagar as suas dívidas, seus compromissos. Hoje eu tenho 2 centros automotivos, muito bem sucedido, muito cliente, muito trabalho, muito cliente. Tenho 2 lotes no condomínio na praia, acabamos de comprar 3 apartamentos, 2 apartamentos e uma casa num condomínio fechado para os filhos. Os filhos hoje trabalham com a gente também, são tudo bem sucedidos, ganham bem na própria empresa, compram o que quer. Tenho uma casa muito boa onde eu moro, uma casa muito boa, onde eu moro, muito bacana mesmo, do meu gosto. Aquilo que eu sonhava construir nos meus 50 anos, eu vim construir agora. Tenho carro, tenho conforto na minha casa, a gente vai no restaurante que a gente desejar hoje, tenho condições de ir. Tenho uma família muito feliz em todos os sentidos, uma família liberta, a filha liberta dos vícios, a esposa que era doente foi curada, e hoje a gente tem uma vida cheia de alegria, cheia de felicidade. Tudo isso depois que eu manifestei uma revolta no altar. Fogueira
Fogueira Santa de Israel. A materialização da fé para a conquista do impossível.